Já começou o ventinho, não? Tá muito melhor esse camarão. Cadê o teu controle? Tenta ligar e desligar o alarme. Até ali. Porque quando tu desaciona, né? E aí ele deu como se fosse um mau contato. Quando tu liga e desliga a chave, sabe? Ele tem alguma coisa. Agora não é mais pra incomodar, tu vai me falando. Vamos lá? Vamos, em 9 de julho nós vamos ter que sair. No GPS ele não me mostra essa cidade, eu vou ter que regular lá. E aí vamos encher o tanque e vamos encher os galão ali. Vai um pouquinho mais caro, só que nós sabemos lá pra baixo. Mas vamos parar, vamos abastecer e aí nós vamos perguntar como é que tá a ruta 62 que leva lá pra baixo. Se ele disser não, é chão, daí abortemos. Abortemos, certo. Feito, Rosane? E aí galera, estamos aqui descendo a ruta 65 em direção ao lago Epecuém. Hoje de manhã saímos com tempo bom, bem fresquinho, e agora tá pegamos um pouco de chuva, mas mínima coisa, botar as roupas de chuva e paramos para abastecer e lanchar. Por enquanto correndo tudo bem. A moto da Rosane teve que desarmar o alarme, estava cortando a ignição dela. A minha deu umas falhadinhas, mas está seguindo. Só está consumindo muito óleo. Eu tive que botar 1,5 litro agora para fazer nem 2.000 km. Pouco acima do normal, mas deve baixar agora por causa da baixa da temperatura também. A gasolina continua barata, 13,30 o litro. E as nossas motos somadas, o consumo juntas, a média fica em 11, 12. Então tá muito bom. Vou lá antes que eles almocem, termine de almoçar e eu ainda tô aqui. Qual é o nome aqui? Pequi? Tigué. Não sei se dá para escutar alguma coisa por causa do vento. Quer dizer, tem um pouco de vento aqui. Alô. É a região de Bahia Blanca. Vamos sair de uma chuva, mas agora melhorou.
Santo Amaro, Colorado. Está seguindo? 600 metros, dobla a la derecha. Ah, derecha? Sí, y ahí le metes todo derecho. ¿La ruta está buena? Sí, está buena, nueva. ¿500? Vamos conversar com o rapaz ali, ele quer saber de pesos, trocar pesos por reais. Um amigo lá. Tô querendo ver da exportação, de repente fizemos um câmbio com ele. Tinha mais 100. Sim, 500. Muitas graças. Parabéns pela sua pilotagem, não queima uma. Tu abriu, tu olhou, tu viu a contínua, tu não faz uma. Se todo mundo fizesse assim, não estaria tanto aqui dentro. Quanto estava a nafta aqui? 58? 58. A maior economia nós fizemos nessa, desses 700 km. Gastemos, eu gastei 6,20. Deu? Guardemos então? Ô Paulo, isso aí não te lembra nada? Isso aí, galera. Estamos aqui em Bahia Blanca. Paramos aqui num posto ACA, Automobile Club Argentino, para abastecer. E o frentista estava indo de viagem a Rio de Janeiro. Então ele pediu se eu tinha reais. Nós tínhamos comprado pesos e dólares lá na fronteira, mas tinha levado reais ainda. Só que eles não estão pagando o que nós esperava pelo dólar aqui, então nós não estamos trocando dólar. Para não faltar pesos, aqui o frentista, daí ele quis comprar reais. Daí a gente fez o mesmo preço da fronteira e ele topou. Então já troquei mais dinheiro agora. Por enquanto estamos prevenidos. Paulo matando a saudade da cebola. Tá pensando no trabalho, Paulo? Sou obrigado a mandar uma foto pro meu chefe, batateira e ceboleira é coisa triste. Uma carinha de cebola vai lá olhar. Eu me esqueci que eu tô de férias. Nossa, não. Que? O cara encheu, será? Aham, não, tu vai te apavorar, não te disse? Olha a média. 17? Exatamente. A minha tava fazendo 22,23. Mas 17 é as duas juntas? Sim, mas o vento vinha empurrando, tu não notou que nas vinhas só assim, é só surfando? Eu mostrava pra Jace, daí eu vinha mapeando volta e meia, 25, 24, 26. Vai, cebola! Noche en el camping. Dos carpas, una más de una pareja. Bueno, sería cada carpa 300 pesos y 120 pesos por persona, o sea, serían por pareja 540 pesos. 540. Después, bueno, tienen duchas de agua caliente. ¿Está? ¿Tiene? Noche. Ah. Luces LED, así que está bien iluminado. El baño.
baño está abierto toda la noche. Ah, hay calor. Ah. Tranquilo. Y es tranquilo la noche para dormir. Sí. No hay mucho sonido. Ah, só se nós, nosotros dormimos todos em uma carpa, aí é mais barato, mas para mim não serve. Aqui é a praça, tem as churrasqueiras e lá o banheiro. Chegamos, até que enfim chegamos aqui no camping Rio Colorado, 100 km andando de lado, olha. Não, a gente não queria isso para terminar o dia, mas... Mas valeu o esforço. Valeu. Gostou do lugar? E a recepção foi extremamente calorosa. Sim, 100%. Vamos montar a carpa e pernoitar aqui, que nesse lugar desce. Show de bola. Beleza, vamos lá. Esse teu marido tá aprendendo a falar espanhol. Ó, o pessoal tá fazendo até física aqui, ó. Olá. Dale. Vamos. Vai mexendo com o pessoal. Isso aí. A galera já devidamente instalada aqui. Nosso acampamento. Aqui à beira do Rio Colorado, em Rio Colorado. 540 pesos a pernoite para o casal. É a soma da barraca, mais duas pessoas, 540 pesos. Isso dá uns R$60 mais ou menos. Muito boa a estrutura. Nosso fogo já está pronto. Nosso assado vai sair daqui a pouco. Isso aí. Nunca consegui acender o fogo tão rápido assim. Lenha está bem seca. Então, comprei tudo no mercado. Agora, para comprovar que a gente consegue assar alguma coisa, né, Paulo? Isso aí, ó. Ah, carninha, ó. E aí ainda o estilo daqui. Não o estilo locão do Marion. Aí, ó. Olha, tá. Tá com uma cor especial. É, a cor tá especial, né? E aqui fica, eu acho que uns 100 metros do rio, né? Muito. Não dá 100 metros. Então tem que ver mais ali do rio. Então vamos dar uma olhada amanhã de manhã. Como é esse tempo?